É, Vitor, é uma pressão do PSD, né? Uma pressão no PSD. No PSD, né, PSD. Leandro. A gente vê esse movimento coordenado por expoentes do bolsonarismo, né? Como traz o Pedro Venceslau, o próprio deputado Nicolas Ferreira e também o deputado Gustavo Gayer, que, inclusive, publicou um vídeo com críticas muito duras contra o partido encabeçado e liderado por Gilberto Kassab, chamando, inclusive, abro aspas aqui, de Partido da Sustentação da Ditadura. Portanto, a gente vê um tom muito crítico em relação. Ao PSD, e vale a gente lembrar que o PSD. Uh, tem um uh, inclusive um papel muito importante no governo de Tarcísio de Freitas aqui em São Paulo uh, no qual Gilberto Kassab, inclusive é secretário de governo e desde a eleição né desde o, antes mesmo inclusive de, de Tarcísio ser eleito trabalhava ativamente pela eleição do ex-ministro de Bolsonaro aqui em São Paulo e depois ocupa portanto um dos cargos mais importantes dentro do governo Tarcísio vale te lembrar também Leandro que uh, o PL e o PSD tem alianças e coligações em cidades importantes, além de sete capitais uh, no, por uh, país uh, afora, Brasil afora. Uh, são eles aqui em São Paulo, com a candidatura de Ricardo Nunes, onde PL e PSD né, tem, uh, participam da mesma coligação em torno da reeleição do prefeito. Sebastião Melo do MDB, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Eduardo Pimentel, que é do próprio PSD uh, em Curitiba, no Paraná, mas uh, que tem o PL em sua base ali de coligação. Topázio, do PSD, também em Florianópolis, em Santa Catarina, que também tem o PL. Aí, em Rio Branco, no Acre, tem Tion Bucalon, que é do PL. Portanto, tendo o PSD na sua coligação. Mariana Carvalho do União Brasil em Porto Velho, em Rondônia. Beto Pereira, do PSDB, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Essas são as capitais em que PL e PSD eh, participam da mesma coligação, apoiam o mesmo candidato. Portanto, e dentro de algumas alas do partido, dentro eh, de setores regionais, né, de alas regionais dentro dos partidos do, do próprio PL, causou certo, eh, digamos certo incômodo essa, esse movimento por parte. De deputados bolsonaristas em torno de uma a, a, um, artilharia pública, vamos colocar assim, contra o PSD de Gilberto Kassabi.